Bom dia, gente, partindo rumo São José do Rio Preto. Hoje nosso show por lá. Que semana passada, devido à chuva e mau tempo. Olha que dia. Dia lindaço no Rio de Janeiro. Semana passada a gente ia fazer o show em Rio Preto. Fizemos de tudo pra chegar. O mau tempo em São Paulo, mau tempo em São José do Rio Preto. Infelizmente a gente acabou não fazendo show, mas adiamos pra hoje e o bicho vai pegar. Partindo para o nosso show aqui em São José do Rio Preto, galera do Clube Monte Líbano. Agora sim, turma, estamos chegando para cantar. Bora se divertir, bora fazer uma festa linda. Vamos que vamos. Boa festa para nós.